São bonitos. Ok. E tudo de novinho. Do the same thing again, but you guys get up every time you say a word, so it's so good.
Pra todo mundo! Amazing bar orchestra here. Alina Morena, Fabio Pascual. Thank you. Thanks to all the folks at Sirius who put together this amazing tour for us. Thank you, John Cumming, Amy, Darren, and everybody at Sirius. Thanks, guys. Produtores inteligentes é muito difícil hoje em dia no mundo. Very hard to find intelligent promoters these days. Thank é por you isso guys. Que eles não estão trilionários. That's why they're not hypermillionaires. A riqueza deles é a cultura. Their richness is culture. Nós amamos eles. And we love them. Tchau. Good night. Jegue. Jegue is the name we give in Brazil to the little donkeys, you know, the little ones when you ride them, your feet go trailing on the ground. That's the one. But this one is really funky because this one grooves in seven. And, well, I won't say anymore. Just listen to the tune. This is the Jegue for you. Vem cá que eu quero. Quando eu escrevo os arranjos, eu vivo o momento que estou escrevendo. So when I'm meant to write an arrangement, he lives the moment in which he's writing the arrangement. Eu imagino os músicos tocando como se eu estivesse tocando no mesmo momento, naquela hora. He imagines the musicians as if they would be playing at the same moment that he's there playing with them. Eu não sigo nenhum padrão. He doesn't follow any pattern or formula to write. Se eu tiver que errar, eu vou errar bem bonito. See, if he has to make a mistake, he's going to make a beautiful mistake. Eu queria mostrar que eu sou um camarada do mato, bem do mato. He wants to show you guys that he's really a country guy. That's where he comes from. Eu já vi que o mato com asfalto dá som. And there's a great combination in the woods and the asphalt together. Então, eu queria mostrar para vocês, e quando eu estava escrevendo os arranjos, imaginando, né, que eu sempre digo que a música é universal por isso. Vocês, eu não sei aqui o nome, como é que se dá. Jumento. É jumento? Porque tem o burro e tem o jumento. Tem. O jumento é o menorzinho. Well, he's talking about there's a donkey and there's a jackass. The jackass is the little one, the smaller one. That's the one he's imagining. Só que aqui eu imaginei basicamente o jumento, mas com outros animais em volta dele, como o cavalo, como todo o cavalo fazendo aqueles rinchos. Né? So he imagined also not only the jackass himself, but also horses around him. The horses are neighing.
Então, vocês, isso que eu estou falando agora, não ensaiei, porque se ensaiasse, não saía como vai sair, tão bom. He says, so what he's saying right now, he didn't really rehearse, because if he had rehearsed, it wouldn't really come out the way he thought it. E esses músicos são, por isso que eu digo que a música é universal. That's why he says music is universal. Só faz a música universal quem nasceu para ela. So can, only the people who are born for it can make universal music. E aqui todos esses músicos aí nasceram para And all of these guys were born for it. Porque não nascemos nem perto, nem próximos uns dos outros. They didn't even were born in the same place. Eu vou pedir para eles imitarem o som de cavalo rinchando. So he's going to ask each one of them to actually imitate the sound of a horse neighing. Eles vão fazer esse som nos trompetes. And they're going to make the sound with the trumpets. Os trompetes imitando o cavalo rinchando. Yeah, like imitating the horse. Fala aí pro porque Bob, como é? Onde hey, Claude. Cavalo rinchando. Go, Claude. Agora vamos fazer uma sinfonia. Os trombones imitando o boi mugindo. Now he likes the trombones to imitate like cows mooing. Agora, depois, junto com os cavalos. Together with the horses. Peraí. Diga para ele, agora vamos falar tecnicamente. Fala para eles, pegarem no meio do instrumento, no meio do instrumento, glissando para baixo. Okay, think about the half, the middle of your range, and then you gliss downwards from there. Pode fazer agora. From the middle of your range downwards. É. Isso. Agora, juntamente com os trompetes imitando Now o cavalo. Now the trumpets and the bones together. Agora, faz alternado, alternadamente. Now one and the other, alternating back and forth, like start with the trumpets, like. E aí, segura aí. Agora vamos para os saxofones. Now the saxophones. Os donos da festa é justamente o jumento, né? And now the jackass is coming up. Eles vão imitar o som do jumento now, agora com o saxofone. Now they're going to imitate the brain of the donkey. Pode tocar o que está yeah, escrito. Quando eu escrevi a partitura, eu botei umas observações, claro, em português, né? O Juvino traduz, graças a Deus que ele traduz. Que eu escrevi apenas para dar ideia. Agora, eles vão tocar, vocês vão ver. Eu estou falando, eles não estão sabendo que eu estou falando em português. Olha o que é a maravilha. Eles vão fazer isso mais bonito sem ler música, sem ler a partitura. É só você falar para eles, né, que cada um deles é um jumento. É ok. E eles vão fazer isso. Basically, I just told them to tell each one of you, you have to think each one of you as being a donkey or a jackass, and then create the sound from there, even without reading what's written. You know, just take the sound from there. E pode imitar. Você divide os saxofones, são três. Divida dois para cá e três para lá. O de lá faz agudo. Tá bom. Quando você fizer para lá, eles bam. Quando você fizer para cá, eles bam. Ok. Os guys, né?